Quinta da Boa Vista, o zoológico, eles são o coração da história do nosso país. Daqui, Dom Pedro saiu para proclamar a independência do Brasil. É um bairro que começa a minha vida empresarial. Então, o que que acontece? Eu tenho muito, muita gratidão por esse bairro. É fundamental entender que São Cristóvão é um desses lugares que preserva a memória coletiva, né, da nossa sociabilidade, da nossa identidade. A gente está num dos principais parques públicos da cidade do Rio de Janeiro e a gente está num lugar que durante muito tempo foi sede, né, do poder político-administrativo do Brasil Colônia, do Brasil Império e do Brasil República. Todo bairro tem sua história, mas a de São Cristóvão se confunde com a história do Brasil. Antes de Dom João VI adotar o Paço da Quinta da Boa Vista como residência oficial, já havia histórias por aqui. Aqui nessa região existia um grande aldeamento tupinambá chamado Aldeia do Jabebericica. Esses rios que hoje aqui cercam a região, né, o rio Maracanã, o rio Joana, né, o rio dos Trapicheiros, até mesmo o Rio Comprido, formavam uma grande lagoa, o Mangal de São Diogo, né, onde os índios se apropriavam e aproveitavam dessa região para a interiorização da cidade do Rio de Janeiro. Antes da família real chegar aqui, havia uma série de entrepostos de escravizados que chegavam na cidade do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro foi um dos maiores, né, portos negros, infelizmente, na nossa história. E é importante lembrar que o proprietário original dessa grande chácara, desse grande engenho, era Elias Lopes, um comerciante de escravos, que vai ceder o prédio para a família real em troca de vantagens comerciais, de títulos com a nobreza, né, o que vai transferir a corte do Paço Imperial, da Casa dos Vice-Reis, para cá. A partir de 1810, 1818, né, a família real começa a se desenvolver aqui. Foi aqui, nessa edificação, que nós chamamos de Paço de São Cristóvão, onde viveram os regentes do Brasil, tanto colônia como também nos primeiros momentos de sua independência. Então aqui morou Dom João VI, a Imperatriz Leopoldina, Dom Pedro I, Dom Pedro II. Então está muito vinculado com toda a história do nosso país e é um privilégio para que São Cristóvão tenha essa parte da história do nosso país aqui. Dom João VI, né, ele teve uma ferida que muita gente diz que foi em função de uma mordida de carrapato, um andar de cavalo, e um médico da família real sugeriu que ele tomasse banhos para que a água do mar promovesse a higienização e que o enxofre também, né, melhorasse a ferida. E para isso foi construído lá na Ponta do Caju a casa de banho de Dom João VI. Há relatos que ele gritava para ser colocado no mar, então se criou uma estrutura de madeira, um barril furado, né, para que ele pudesse ser devidamente higienizado, né, nesse processo. Tem, acho que o maior remanescente histórico, né, principalmente depois, infelizmente, do incêndio do museu, que é o Portão da Coroa. Esse portão foi dado a Dom João VI em 1816, na ocasião do casamento de Dom Pedro I com a princesa Leopoldina. Ele ficava na frente do palácio, né, ele era a entrada para o Palácio Imperial da Quinta da Boa Vista. E quando foi proclamada a República, ele foi retirado dali justamente para descaracterizar um pouco essa questão da República e foi trazido para esse terreno de fundos, onde em 1945 surgiria o zoológico, que depois virou o bioparque. A amante, meio que oficial de Dom Pedro I, ele traz ela para morar, Domitila de Santos, aqui do lado, né, que virou um museu, inclusive. O motivo para qual ela foi edificada, claro, é o Dom Pedro construindo a casa para sua amante, com a qual ele vai ter 5 filhos, ao lado da casa que ele residia. Aqui, a única coisa que nós vamos dizer é que não existe túnel. Ele vinha mesmo a cavalo e era abertamente. E por aqui passaram outros tantos personagens que, de alguma forma, são representativos para a história do Rio de Janeiro. Tivemos aqui um representante significativo do empreendedorismo no Brasil, que é o Barão de Mauá, que morou aqui 20 anos. Tivemos depois representação do Uruguai, sede de empresas,
e até que o Estado desapropria o imóvel, quando ele se torna público na década de 60 para sediar um museu e trazer toda a história dessa casa aos olhos do público, tornar este acesso público. Olha, essa casa é relevante para a história, para a arte do Rio de Janeiro. Ela traz inúmeros significados, a mão de diversos artistas profissionais que a construíram. E nós entendemos que o principal acervo é a casa. A arte que as pessoas poderão se apropriar está nos pisos, nas paredes e nos tetos. Está na fachada, está na mão de quem as construiu. A chegada da família real provoca uma série de transformações em São Cristóvão. Uma delas é a instalação de iluminação pública. A primeira linha de telefone da América do Sul é instalada no bairro. E 5 anos depois da independência do Brasil, Dom Pedro I inaugura o Observatório Nacional. A gente tem aqui, né, o Observatório Nacional, que hoje é o MAST, Museu de Astronomia, fundado em 1827, onde até hoje sai a hora exata, a hora certa do Brasil. Antigamente, o Observatório Nacional ficava no Morro do Castelo, né, porque uma das atribuições da astronomia é o serviço da hora. As pessoas esquecem isso, porque agora a gente tem a hora pelo um relógio atômico, que inclusive está nesse campo. O Museu de Astronomia e Ciências Afins surgiu em 1985 e representa uma necessidade da sociedade brasileira e do Rio de Janeiro daquele momento, que estava vivendo o fim da ditadura e era um momento de redemocratização, de um museu de ciências na cidade. Então se aproveitou muito do acervo, o pretexto do acervo, o antigo acervo do Observatório Nacional, que estava relegado, e se fundou o Museu de Astronomia, né, com os seus antigos objetos e documentos. São tantas histórias no bairro que elas acabaram reunidas em um livro. A autora é essa carioca nascida em São Cristóvão. Eu trabalhava com o Vitor, que escreveu o livro junto comigo, e eu trabalhava perto dele, e tudo que ele falava, ah, mas é a Proclamação da República, eu dizia, foi lá perto da minha casa. Ah, mas a Clarice Lispector morou lá do lado da minha casa, lá onde eu moro. Então ele falou, por que a gente não escreve um livro, então, sobre esse bairro? Na história, a Babi entra pelo trem do tempo, que é o trem da Leopoldina, que também era o lugar por onde eu passava, inclusive, para chegar ao Rio Comprido, na escola onde eu estudava. E aí, nesse trem, ela viaja no tempo e começa, a cada estação que ela para, ela conhece uma história que se passou aqui em São Cristóvão. Então, a missão dela é fazer com que as outras crianças voltem a se interessar e a querer viajar pelo tempo. E quem leva a Babi na viagem do tempo é a Dona Eunice, que no começo não se apresenta, ela é uma moça, e depois, no final, ela percebe que é a vovó. Eu amo esse bairro. Tem a igreja de Santa Edviges que eu frequento, né? Minha paróquia querida, que é aqui atrás. Aqui é um bairro histórico. O bom de São Cristóvão é justamente essa tradição. O bairro está relacionado à fundação da Igreja de São Cristóvão em 1627, na época beira-mar. Ela passou por obras de restauração e foi reaberta ao público. Assim como a igreja, prédios históricos espalhados pelo bairro remetem ao passado. Mas São Cristóvão tem também diversão e samba no pé. Sempre foi minha paixão,
sempre fui apaixonada pelo Tuiuti. Toda semana tem ensaio aqui na rua, tem aqui dentro da quadra. Quando começa o samba, todo mundo desce para participar. Você pode olhar quando vê o nosso desfile, né? Agulhê, meu pai caô, agulhê, meu pai caô. Tem sangue nobre de Mandela e de zumbi na veia do povo preto do meu Tuiuti. Eu sinto que saio daqui renovada quando vejo essa área verde. E estou muito feliz com a revitalização que estão fazendo na Quinta. Ela merecia e precisava. Estou adorando, estou feliz que estão revitalizando, que estava muito abandonada. E aqui faltava um jardim bonito, né? Que ele é um novo conceito de zoológico, né? A gente trouxe um conceito de reestruturação do zoológico do Rio de Janeiro, que é o primeiro zoológico do Brasil, um dos mais antigos do Brasil, e a proposta foi trazer um conceito novo, muito fundamentado em conceitos que a gente vê fora do Brasil, mas muito focado no bem-estar animal. Então, diferente de outros zoológicos, raramente você vai ver uma barreira física de grade, de tela. As barreiras são muito mais naturais, feitas com a própria geografia do terreno, com declive, ou você está dentro de um recinto de imersão em contato direto com os animais, e eles vão estar sempre em ambientes muito maiores, bem ambientados, em convivência com espécies que na natureza já estariam em convivência. Então, o foco do bioparque é muito o bem-estar animal e o visitante poder entender como é que o animal se relaciona com o ecossistema onde ele convive. Capela. Para isso a gente mantém a estrutura sempre mostrando o que era a capela anterior. Tanto que a gente tem uma fiscalização do pessoal do Império que vem sempre olhar como é que está as manutenções da antiga capela. Quando a gente pegou esse restaurante, ele estava fechado. A gente fez essa obra e a gente está sempre reformando para manter um nível de alto padrão, que é o que nós temos. Tem o filé Dom Pedro, tem o filé Imperial, tem esses pratos que a gente lançou aí com o nome da família Imperial, nossa culinária portuguesa. Gosto muito de almoçar aqui. Muito bom. Aproveita e leva as crianças no parque, no bioparque também, né? Setembro de 2018 foi um dos momentos mais trágicos para a cultura e ciência do nosso país, porque essa instituição, o Museu Nacional, que é não apenas o primeiro museu brasileiro, mas também a sua primeira instituição científica, ardeu em chamas. O Museu Nacional fica dentro da Quinta e acho que toda criança daqui de São Cristóvão passou muitas tardes na Quinta brincando. Era como se uma parte da nossa casa estivesse pegando fogo.
O acervo do museu era sua grande riqueza, sua grande preciosidade. A gente não pode esquecer que todo estudo da etimologia, antropologia indígena estava preservado aqui, né? A gente não pode esquecer, por exemplo, que todo o nosso acervo arqueológico, né, de nossa preguiça de gigante, nosso tigre dente de sabre, estavam expostos e preservados aqui, né? As múmias que a gente tinha aqui, que eram patrimônios fundamentais para a nossa cultura. E, acima de tudo, era um dos primeiros equipamentos públicos onde o jovem tinha acesso. Graças ao projeto Museu Nacional Vive, acabamos de devolver a fachada histórica para a população, inclusive com possibilidade de ver alguns dos novos exemplares que serão exibidos e alguns antigos, como o próprio Pendegó, que se tornou uma espécie de símbolo da resistência da nossa instituição. A previsão de entrega do museu é em 2027, mais para o seu final. E a ideia o que seria? Que talvez nesse interim nós conseguimos abrir pequenas partes da instituição para visitação pública, como estamos fazendo agora. Então vou apresentar a vocês uma das peças principais. Você está vendo aquela maçaroca meio escura que você está vendo ali? É um meteorito, o maior meteorito do nosso país. Caiu do céu, veio lá do céu e está aqui em exposição. O estádio de São Januário, do Clube de Regatas Vasco da Gama, é patrimônio histórico do Rio. Em 2017, uma lei aprovada na Câmara Municipal reconhece o estádio como de interesse histórico, cultural, desportivo e social para a cidade do Rio. Em 1998, é criado o bairro Vasco da Gama e São Januário deixa de pertencer a São Cristóvão. São Cristóvão, seu passado é tão belo. Quantas vitórias em Figueira de Melo. Quando vences outro clube, ó São Cristóvão pertence. Aos corações São Cristóvão. Estádio Ronaldo Nazário, antigo estádio Figueira de Melo. Aqui, um fenômeno deu os primeiros passos no futebol. O craque Ronaldo Fenômeno foi revelado no São Cristóvão, motivo de orgulho para o clube, que foi tombado por lei da Câmara de Vereadores como patrimônio histórico, social, cultural e esportivo do Rio de Janeiro. São quase 700 barracas, em que inclui a música, a gastronomia e tudo um preço bem acessível, né? Quando eu vi a feira pela primeira vez, eu olhei a feira e falei, isso aqui é meu lugar, porque as comidas eram igual na minha terra. Era uma coisa logo ali que eu me identifiquei, eu não tive que aprender, eu olhei assim para os lados, assim, ah, isso aqui para mim vai ser fácil. A barraca é um mix da cultura nordestina, porque se você olhar para um lado tem um sanfoneiro, tem obras de J. Borges, tem obras de Expedito Celeiro. Então, trazer tudo isso, né, a gastronomia e tudo isso, é uma coisa que eu tenho muito orgulho. Aqui tem de tudo, meu filho. Não precisa nem de você ir em lugar nenhum. Você tem contra a milho cozido, milho assado, pamonha, canjica, carne de sol, rapadura, queijo. Tem tudo aí. Pedaço do Nordeste. A Feira de São Cristóvão, ela por si só é o sucesso. A gente não depende de nenhuma estrela global, estrela planetária, para trazer de 200 a 300 mil pessoas por mês para a feira, sem mídia alguma.
Imperial de São Cristóvão, viva a Feira de São Cristóvão, viva a cultura brasileira e nordestina. Existiram lugares que preservaram a sua identidade, a sua história em São Cristóvão. A gente não pode abandonar essa identidade, que a gente não pode abandonar essas memórias, que a gente não pode abandonar esse patrimônio, né, histórico que São Cristóvão tem para nos oferecer. Isso aqui é um berço da história do Brasil. A gente tem muita fonte da nossa história que nasceu aqui, muito conteúdo que a gente precisa conhecer um pouquinho mais. São Cristóvão é um bairro rico de histórias. Tem um misto, né, de tradições e que tem que ser valorizado.